tempo você não anda numa Brasília? Melhor, você já andou numa Brasília? Não, primeira vez. Primeira vez na Brasília? É, só andei em Fusca, Brasília não. E em Brasília você já veio outras vezes, na cidade? Já, já. Parece tudo meio que a barra lá no Rio, né? Tudo você precisa de carro pra se locomover. E dá um pouco de preguiça. Lá no Rio você mora onde? Mora no Vidigal. Você mora, você é de lá? Você nasceu no Vidigal e mora lá? Não, não. Você é de onde? Eu nasci no Jacaré, sou cria da Mangueira e cresci no Catumbi e moro no Vidigal. Pô, rodou um pouco, né? Rodei um pouco. Você ficou conhecido? Por que eu perguntei isso? Porque você ficou nacionalmente conhecido, digamos assim, principalmente com filme. Sim. Né? Com Cidade de Deus. E, cara, era uma realidade muito doida do filme, assim, né? Que vocês passaram na ficção. Você chegou a conhecer essa realidade perto? Cara, na real era... Não era a nossa realidade em primeira pessoa, né? Mas a gente tava contando histórias de pessoas que a gente conhecia. A gente tava contando história de... Não era novidade, então, aquilo não, lá? Não, não, pra nenhum de nós. Na época, principalmente, não. Era até comum pra todo mundo, entendeu? Se falasse de um tema de tiroteio, de briga ou de guerra de tráfico, problema com polícia militar, com polícia em geral, todo mundo teria alguma história pra contar. Isso que enriqueceu bastante também, né? Cidade de Deus. Porque todo mundo vinha de uma favela diferente, todo mundo... Parecia que vivia a mesma coisa, mas de uma forma diferente. E foi juntando experiências, porque a maioria dali não serviu o exército. Então foi como um exército pra gente, sabe? A maioria era todo mundo pobre, era todo, a maioria preto. Então todo mundo se identificou bastante, fez com que... A gente teve uma união muito grande na época do filme, porque muitos ali nunca tinham nem atuado, né? Então quando se reuniu, a gente viu que eram muitos dos nossos querendo fazer a mesma coisa. Você no filme, me corrija se eu estiver errado, no filme você pega em arma. Sim. Você já tinha pegado em arma antes? Do filme? Não. O Darlan. Ah, já. Já? Era o normal mesmo, era... Cara... A realidade de quem cresce no morro, ainda mais de um menino... Hoje em dia nem tanto, porque o bandido não tem essa glória como antigamente, né? Antigamente o bandido era bom, ele dava dinheiro pro remédio, ele ajudava no gás. Você cresceu nesse, com essa impressão? Sim. Os meus tios eram bandidos, entendeu? Uhum. Meus vizinhos eram bandidos. Meus amigos, crescendo na escola, viraram bandidos. Então foi o que eu vi, né? Na minha infância inteira. Meu pai era bandido. Então a atitude do bandido não era de hoje em dia, de esfaquear, de roubar e de tomar dinheiro de morador, entendeu? Era uma outra política. Eles tinham mais a ideologia do Robin Hood, sabe? E tinha essa relação, porque eram pessoas próximas da gente. Hoje em dia, bandido se tornou algo distante. Você teve convite pra... convite, assim, não sei se é um convite, enfim, mas rolou uma tentação de, pô, vou fazer um esquema aqui também. Na real, eles sempre me aconselharam a nunca fazer, entendeu? Porque eu comecei a fazer teatro muito novo. Uhum. Então, quando viram que essa era a minha, sempre falaram, mano, não se perde, continua nessa, essa é a tua área, vai fundo, e mesmo que esteja difícil, entendeu? Pode contar com a gente que tu precisar. Realmente, sempre acreditaram em mim muito antes de todo mundo. Entendeu? Porque eles falaram, como é que pode? Saiu daqui e hoje em dia você é reconhecido, sabe? Uhum. Tenho amigos que já fizeram merda, que fazem merda e falam, caramba, como é que pode, mano? A gente cresceu junto. É, a gente cresceu junto e tu seguiu um caminho totalmente diferente. Eu tenho contato com pessoas do colégio que na época que eu deixei o cabelo crescer, era um marco no colégio, sabe? Tipo, alguém, um menino negro, deixar o cabelo crescer. No ano 2000, tipo, ninguém deixa... Uhum. Não... E hoje em dia, eu postei uma foto do Cidade de Deus e a menina comentou.
nossa, e a gente te zoava, que não sei o quê. Falei, vocês zoavam não, vocês faziam bullying comigo. Aí ela respondeu, mas olha o que, que você se tornou, não sei o quê. E a galera tem maior orgulho. E por isso que eu sinto que eu devo continuar trabalhando e continuar na minha profissão e lutando pelo que eu acredito. Porque eu vejo que eu devo muito a essas pessoas, sabe? Mas, tipo, a tua Brasília não é daquelas que berra. Às vezes. Tem uma Brasília muito ruim, cara. Se a gente esticar aqui, ela grita. É. Você teve uma fase, cara, que imagino que deve ter sido a pior fase da tua vida, que você foi acusado de uma parada e, enfim. Como é que foi o resultado disso? Cara, eu li, só pra esclarecer, pra caso alguém não saiba. Você foi acusado por uma ex-namorada de ter agredido ela, né? Sim. E você ficou sem trampo, né? Meio que fechou porta pra ti por causa disso. Sim, sim. Eu tava com a campanha aqui em Brasília, do governo federal. E eu fui acusado pela mãe dela de ter agredido ela. A história é que eu fui acusado de ter batido nela e trancado ela na minha casa. Nenhum vizinho relata qualquer barulho ou evidência de briga na noite do acontecido. É um prédio de 10 andares com 4 apartamentos por andar. Uma pessoa que está trancada, no caso sequestrada, ela vê que você se retirou da casa e a pessoa grita socorro. Ela não gritou socorro em nenhum momento. Tem vários furos no depoimento da mãe, que depois no depoimento da menina não bate, mas... Acho que é tipo, ah, vamos aproveitar que o cara é famoso, o cara tá ganhando dinheiro e vamos tirar um. É, se bem que a mãe dela nunca me dei bem, né? E a mãe dela sempre me ameaçava, ó, vou te fuder. Então acabou que eu desacreditei. O cara que eu trabalhava na época me avisou, falou, é menor de idade, vai te trazer um problema. E eu meio que desacreditei, continuei ficando com ela, mesmo ele me avisando. E aí ela chegou na minha casa já com o olho roxo. E aí ela chegou na minha casa, era meia-noite, achando que eu tivesse com outra pessoa. E aí rolou uma discussão, porque eu recebi uma mensagem de uma menina que eu tinha jantado nesse dia. E aí rolou esse estresse, mas não houve nada. Meu relógio bateu no supercílio dela, que já estava machucado, então inchou. E aí no dia seguinte eu precisei me retirar e eu deixei a chave da cozinha. Mas sendo quando a mãe chegou com a polícia me denunciando, que a intenção da mãe é que eu fosse preso em flagrante. Tipo, a mãe já sabia que ela tava com o olho machucado. Entendi. Então, se eu estivesse em casa, eu teria ido preso, mano. Algemado. Entendeu? Foi algo que... O que mais me deixou em choque é o que poderia ter acontecido. Nem foi o que aconteceu. Uhum. Entendeu? E aí, eu passei o dia inteiro trabalhando com o Renato, achando que tava tudo bem na minha casa. E quando foi à noite, eu recebi uma ligação, eu voltando pra casa, eu recebi uma ligação do Renato, dizendo o que tinha acontecido. E eu mesmo fiquei em choque, eu falei, pô, tinha chave lá, não precisava disso tudo. Aí eu fui até a minha casa e vi o que tinha acontecido. E já fui à delegacia pra resolver o que tinha acontecido. E até hoje eu não tinha me declarado a respeito disso. Nunca tinha dado uma entrevista também falando disso. Não, porque eu imagino que muita gente que nem sabe da história lê uma manchete e te acusa. Sim. Vou te falar uma situação. Eu fico com a menina. A menina fala pra mãe... Que ficou contigo e ficou comigo. Merda. A mãe vai lá e mostra a matéria no Google, acredita? Já rolou. Várias vezes? Várias vezes. Tinha filme em vista, tinha novela em vista, que babou tudo. Da noite pro dia. Você fez um filme com Lázaro Ramos, sim, que é talvez o ator negro de maior destaque atualmente. Com certeza. Lázaro, cara, é um ídolo, né? Como... Eu tenho entre 3 ídolos brasileiros que eu sou louco pra trabalhar. O Lázaro é um deles que eu sou louco pra trabalhar de novo. Selton Mello, o Wagner Moura, tem muita vontade de trabalhar. Um também é o Caio Blá. E tem algum sonho que ainda falta? Cara, sonho... Profissionalmente? Qualquer coisa. Cara, eu não sonho muito com... Eu sonho muito com coisas possíveis, sabe? Tipo, uma casa grande, família toda na mesma casa.
família bem, estabilizada, mulher, filhos. Quer casar, você quer bonitinho, quero, assim? Quero, quero. Igreja, sabe? Fazer filme lá fora. Ah, claro. Isso é um sonho. Isso é um sonho. Tipo, eu vejo filmes que... E atores que eu falo assim, caramba, isso é um sonho. Alice Braga, trabalhou contigo. Sim, sim. E ela tá fazendo uma caralhada de filme lá fora. Sonho, né? Ela tá... Will Smith falou que... Que tiver de filme que ela puder fazer, ele vai indicar, sabe? Tipo, e é um cara que eu assisti desde criança, né? Então imagina um dia eu cumprimentando. Meu. É. Então o que eu fizer agora vai refletir um pouco mais lá na frente. Quando você estiver dando sua entrevista lá em Hollywood com o Will Smith, você comenta que você deu uma entrevista dentro de uma Brasília falando sobre isso. Ele. Sobre tá lá. Aí você faz o meu jabá. É verdade. De até lá tu vai estar numa Ferrari, né? Quem sabe? Brigadão, velho. Que isso.